Boa noite, pessoal. Bom dia, boa Bom dia, tarde. boa tarde, boa Boa noite. noite, bom dia. Pessoal, a gente vai começar um vídeo aqui agora no canal da Dona Cida e da minha mãe. A gente vai ler alguns comentários do YouTube aqui e responder para vocês. Tem muitos comentários que a gente quer estar esclarecendo aqui para vocês, né, vó? É. Pessoal, primeiramente eu quero agradecer a todos aí que estão aqui comentando, falando muito bem de mim. Filho de peixe, peixinho é, neta de peixe, filha de peixe, peixinho vai ser. Então, assim, tipo, muito obrigada por todos vocês aí. É a primeira vez que eu vou aparecer aqui para vocês assim. A minha mãe filmou eu hoje de longe, né? É, eu flaguei você fazendo um serviço lá. A senhora viu, né, mãe? Eu vi, tá trabalhando, limpando aqui pra nós. Nossa, tá calor aí, pessoal. Aqui tá calor demais da conta. Parece que vai pegar fogo aqui dentro de casa, tão quente que tá. Dois sol para cada um. Nós estamos aqui em três gerações e a quarta geração tá lá fazendo barulho lá embaixo. Vou ler um comentário aqui para vocês. Quem fez esse comentário foi a Marlene. Ela falou assim, ó: é uma pena ver os materiais de construções jogados. Os cachorros esparramam toda a areia. Vocês têm tudo para ter uma linda chácara. Só falta organização. Muitas obras inacabadas. As chuvas estão chegando e o mato vai crescer mais ainda. Mas eu admiro muito a disposição da Dona Cida. Então, pessoal. Marlene, né? É, a Marlene. Então, Marlene, é que não tem muito material esparramado, não. Os cachorros, eles têm livre acesso à área toda aqui da chácara, porque a gente não vai amarrar os cachorros agora, a gente não vai prender eles agora, eles é livre e não tá tendo desperdício, a gente tá usando tudo. E tem obra inacabada? Tem, mas a gente está fazendo o que é necessário para a gente usar agora de emergência. Mas futuramente vai estar muito bonito aqui, não vai, mãe? Vai. É porque juntam os cachorros tudo, fica tudo brincando, rolando lá nas areias. E eu fiquei olhando eles brincando. E eles é feliz, né? É, e a gente judiar deles não pode, que eles estão lá brincando, a gente chegar lá judiar deles, dá dó. Tocar aí, às vezes tá brincando, eu passo lá e vem embora. A gente varre assim, quando a gente vai, termina um monte de areia, a gente varre toda a areia e aproveita toda. Até o próximo vídeo a gente mostra onde era o primeiro estoque de areia que a gente usou pro lado de cá. Agora tem o estoque do lado Do de lado de lá. lá, né? Então, eu rapo as pedrinhas, eu corro até na peneira para usar onde que põe areia. Não desperdiçar nada, porque o nós barre. E mato sempre vai ter, apesar que a gente roçou hoje, vai crescer, vai chegar a chuva, vai crescer novamente. Mas a gente sempre vai controlar, que a gente cuidou lá do sítio 8 anos, a gente manteve sempre capinadinha a área nossa, aqui que é 3 mil metros, vai ser mais fácil para a gente. Surgiu, achei, foi um pão. Esse catou um pão que chegou lá, abriu um buraco na areia, escondeu o pão. Ah, eles escondem areia, na areia eles Lanchão. escondem pão, carne, bolacha, né? Tudo que Esconde. dá eles. É, vai lá, faz um buraco, esconde, para eles comer, para eles Amanhã, se você perdem. for fazer o vídeo, você mostra lá os ossos que eles levou lá para a areia. Nossa. Vamos lá. A Ângela Zocalora, ela tá perguntando: e como faz quando encher? Eu acho que deve ser a fossa. O que vocês vão É. fazer quando a fossa encher? Será que enche? Ah, quando. Eu acho que demora demais para encher, porque aquele vaso lá que a gente fez provisório lá já tá com uns 3 meses já e não encheu. E é 1 metro só e É um buraco bem pequeno pequeno, um ali, buraco né? pequeno. Mas se encher, aqui em Monte Santo tem o caminhão que limpa a fossa. Tem o caminhão que limpa a fossa. Agora a pergunta é para a avó. Eles falaram assim: a Lúcia Cruz não planta bananeira perto da casa da Dona Cida. Fala para ela que cria aranha. Vai plantar a bananeira lá perto de sua casa?
Tá bem lá embaixo, né, as bananeiras? Ah, tá bem lá embaixo. Tá perto da casinha de lata. É, lá é de enfeite mesmo. Casinha de lata é só para enfeite. Lá pode plantar bananeira, plantar árvore. É recordação, relíquia. É, porque ela não vai sair de lá. Às vezes pode que um dia eu fico doente, elas vai lá, limpa, joga tudo fora e põe e planta as coisas lá para não perder o chão. Mas ah, não, a casinha de lata é relíquia, nossa. Tem uma pessoa aqui que tá escrito arroba user, não aparece o nome da pessoa certinho, mas... Oi, boa noite, Cleusa. Não sei como eu mando um dinheiro para você comprar uma enxada nova. Você tem Pix? Pessoal, eu vou deixar aqui embaixo do vídeo o Pix e a caixa postal da minha avó. A gente recebe muitas perguntas assim, tipo, como que eu faço para te mandar um presente? Tem a caixa postal. Como que eu faço para te mandar um dinheiro? A gente deixa o Pix e se caso a pessoa preferir, a gente também deixa... A pessoa chama a minha mãe ou eu no WhatsApp, que a gente manda a conta dela do banco também, que é diretamente dela, igual o Pix também é diretamente dela, para vocês estarem fazendo isso, tá bom? A Lúcia Cruz, de novo, ela falou, deveria colocar a estufa fora da frente da casa, porque vocês vão ficar sem visão da casa da sua mãe, a estufa tira a visão das casas. Não, a estufa tá bem para baixo. É, a estufa realmente é que às vezes no vídeo deu essa impressão. Eu gravei um vídeo hoje no canal do Titio Avô e lá eu mostro certinho qual vai ser a visão que minha avó vai ter da janela do quarto dela para cá. E a visão daqui para a casa dela também é muito boa, muito limpa e clara. Então eu acho que assim, tipo, a estufa tá bem mais para baixo do que a casa dela que fica lá em cima, quase próximo ao portão. O que você acha? Tá tampando a visão, vó? Tá não. Tá não, tá bem pra baixo. Cleusa, a Carmen falou assim que depois é bom que você pode vender as mudinhas e vai te render também um dinheiro. E mandou um abraço pra senhora, vó. Outro abraço, é esse, um né, beijo, mãe? Um abraço, Pedro. Outro abraço. O interesse é esse, fazer bastante mudinha de flores, assim. E se caso alguém chegar aqui e interessar, assim, a gente pega um dinheirinho, né? Isso. Faz olha, o Sidney falou assim que com a plantação está dando outra forma para a chácara, está ficando muito aconchegante. Ah, tá ficando linda mesmo. Eu tô gostando. A Neia Nobre, ela falou assim, oi Cleusa, tudo bom? Menina, que legal o viveiro que vocês fizeram, parabéns, eu acho que vocês, melhor que ninguém, sabem o que é prioridade aí na chácara. Se não podemos estar presentes para ajudar, quero dizer que serviço braçal mesmo, então só nos resta apoiar em tudo que vocês fazem. Tenho certeza que vocês gostariam de terminar tudo logo, mas sei que não seria possível. Acho que vocês, na medida do possível, fazem até além dos seus limites. Não liga para as críticas. Logo, vamos ver a chácara do jeitinho que vocês querem. A Neia Nobre, se eu não me engano, ela é de São Paulo. Ela é um amor de pessoa. Ela é de São Paulo mesmo? Um beijo, Neia. Eles estão pedindo, a Amélia falou, Cleusa, você sabe se plantar taioba vai ser muito bom para os patos. É fonte de cálcio para produzir ovos. Vocês é muito inteligente e dedicada à natureza. E os patos gostam mesmo, viu? Eles gostam de taioba mesmo. Plantar alguma coisa assim e bem em volta lá do pocinho deles, né? Ó, a Rosemeire, ela falou, parabéns, Cleusa, sempre trabalhando e aproveitando as coisas. Tá ficando muito bom. Mas também tem que se preocupar com a saúde para aproveitar a chácara. Precisa ver essa tosse. Usar um bom protetor solar e roupas para proteção do sol. Não encare como crítica. É para o bem, porque eu gosto muito de vocês e dos vídeos. Obrigada. O pior é que hoje nós tava procurando um protetor solar, né? Hoje nós tava, eu vou ter hoje que buscar mesmo. Hoje o sol tava de rachar, gente. A cabeça, tudo. Hoje fez 40 graus aqui. Que legal. Eu nem sabia que colorau era de plantar. Você não gosta de colorau, vó? Gosto. Então, na hora de preparar, fica uma delícia o colorau. Né? Nossa. Uhum.
Aqui, ó. Oi, Carol. Boa tarde. Aqui vai uma ideia. Quando vocês tiverem condições para a gente fechar o fundo com tela lá antes dos maracujá tomar conta, porque vai dar mais segurança, principalmente para os animais. Um beijo, muitas bênçãos para todos. É uma ideia interessante, né? Fechar de alambrado lá. Apesar que fica, acho que mais de 10 metros, né, de altura lá. O barranco é alto. Muito alto. É mais segurança para os bichinhos não cair lá embaixo. Porque para entrar, não consegue entrar. A segurança é para os bichinhos não cair lá embaixo. E nesses 3 meses que a gente está aqui até hoje, não caiu nenhum bichinho lá embaixo, não. A Wanda falou assim, sabe explicar muito bem a neta de Dona Cida. É isso aí, leva jeito de youtuber. Muito obrigada, gente. Tem muitos comentários aqui, muitos lindos, muito bom. Mas a gente está com o intuito aqui de fazer esse vídeo para responder algumas dúvidas e também pegar as sugestões que o pessoal está dando aqui para a gente. E não vai dar tempo de ler todos, não, né? Não, não dá para ler tudo, né? É muito. Mas assim, eu tô passando aqui e tô lendo todos. Eu já li a maioria de todos. Tudo aqui, não é? Aqui, ó. Falou assim, tá ficando lindo. Tudo limpo é muito bom. Evita bicho peçonhento. Parabéns, tá ficando muito lindo a chácara. Eu tô amando o trabalho de vocês. Que Deus continue abençoando todos vocês. Amém. É, o esforço é grande, viu? Tem dia de descanso, não. É de segunda a segunda, de sol a sol. De sol a sol e por aí vai. Deus abençoe. Carol, amei onde vocês plantaram as palmeiras. Essa é a Cleusa Alves. E os coqueiros? Quanto aos coqueiros, eles são anões, então não vão crescer muito. Quero ver a Dona Cida pegando com a mão os cocos. E vai mais plantas. Aguardem, amo. E por curiosidade, foi ela que doou os coqueiros, a Cleusa Alves, lá do Rio de Janeiro. Obrigado, dos cocos. Eu adorei. Fico lá vendo eles. E moiando todo dia, porque coqueiro gosta de muita água. A gente já andou pesquisando sobre os coqueiros. É, nós põe água. Olha lá. A Maura falou, oi, Carol, está ótimo. Ficar no limpo evita cobras, escorpiões e muitos trabalhos. Eu acho que escorpião, as galinhas comem, não comem? As come cobra também, se for pequenininha. Se for pequena, né? Filhotinho de cobra, galinha come. Agora, as cobras grandes, elas não comem, não. Só que elas avisam quando elas vê. Avisa? Avisa, a galinha. O que elas fazem? Ah, elas fazem um barulho diferente. Se você escutar um barulho diferente da galinha no terreiro, você pode ir que é algum bicho diferente. Ah, sim. E esse daqui, ó, vó e a mãe. Luzia Ribeiro, ela falou assim que a gente tem que terminar primeiro a casa da vó Cida, porque ela é o ícone, mas preocuparam com os filhos primeiros, espertos. No caso, ela quis dizer que os filhos delas foram espertos em construir primeiro aqui e depois construir a dela. Agora eu quero que vocês expliquem para eles o porquê disso. Ah, eu explico primeiro. Pode explicar. Primeiro que os filhos não quis aproveitar, não, porque a gente não ia deixar a mãe ficar sozinha aqui. Eu tô há 8 anos com ela e não é agora que eu vou virar as costas para ela. A gente construiu de emergência aqui, não ficou 100%, e agora a gente vamos construir a dela no capricho. A gente vai... Não é, mãe? É verdade. Não é do gosto da senhora? É, tá fazendo lá do meu gosto. O nós fez a casinha de lata é para quando chegar a gente ir lá e mostrar. Não foi para mim dormir, porque eu estou dormindo aqui no quarto. Nós fez um quartão grande, nós está dormindo todo mundo junto. Está dormindo eu, a Creuza, a Carol e os meninos. E os meninos estão dormindo lá de cá e nós dormimos do lado de lá. Eu lembro que no início, quando ainda não tinham construído o quarto ali maior, mais espaçoso para a gente dormir... O nós estava dormindo a aqui. A gente dormia tudo embolado. Quando estava mais frio, a gente dormia lá dentro, num quartinho. Aí dormia eu, minha mãe, meus filhos, a minha avó, os meus irmãos, o tio, a avó, todo mundo. Tudo embolado. Ficava tipo um formigueiro.
formigueiro, não tinha espaço para você andar. Ela até gostou, tudo esparramado no chão. Agora, quando fazia calor, aí saía esparramando o colchão aqui para fora, porque tem hora, quando tá calor aqui, igual hoje, pode pôr o colchão aqui fora e dormir até sem cobertor. Porque nós punha aqui na área, enchia aqui de colchão aqui, nós dormia do lado de cá, todo junto aqui. Eu não dormo lá no barraquinho, não. Mas pode ficar tranquilo que vocês vão se sentir orgulhosos quando vê a casa da minha mãe pronta. Vai ser muito bonito. Pra mim, do jeito que tá aqui, tá bom. A Edith, ela falou assim, a casa antes de terminar parece ser pequena. A minha, quando fiz, parecia pequena. Depois de pronto, ela achou que o tamanho da casa dela era do tamanho que ela queria. Ela disse que não acha a casa da vovó pequena. Ela disse que está num tamanho bom. E é como eu expliquei para vocês no vídeo do titio avô. A casa dela, o quarto, é 6 metros quadrados, gente. É só para uma cama e o guarda-roupa dela. Então, assim, tipo, vai sobrar muito espaço ainda para ela. Vai. E a casa dela, em cima, vai ser o quarto do titio avô. E ela vai ser totalmente de laje, né? Porque para construir em cima, para pôr a laje, vai ficar bem aconchegante, sim. É verdade. Vai ficar bem arrumadinho. As coisas têm que ser devagar. Devagar, chega lá. Aí a Luzia Ribeiro, ela falou assim, tipo, no vídeo eu falo que aqui a minha mãe fez uma cozinha muito grande, aberta, porque por causa do calor que faz aqui. E mostrei a casa da minha avó e lá a cozinha dela é um pouco menor. Aí aqui ela fala assim, agora estão fazendo uma casa minúscula para minha avó. E assim, tipo, gente, não é minúscula, é só para ela, é do jeitinho que ela quis. Ela mediu o chão do jeito que ela quis, nós queríamos fazer para ela uma maior. No entanto, vai ter uma varanda na frente da casa dela, é onde ela vai poder colocar sofá, a rede, tudo que ela quiser pôr ali. A cozinha, gente, é um lugar onde ela vai preparar o seu alimento e ficar lá descansando. No quarto dela, ela vai colocar a televisão que ela ganhou lá para ela assistir no quarto deitada na cama, gente. Então, assim, tipo, a cozinha não compensa você pôr um sofá na cozinha. E outra, a cozinha aqui, é a área que é muito grande, é desnecessário a gente fazer um almoço aqui e outro almoço na casa da mãe. A cozinha da mãe vai ser só para ela fazer um cafezinho de vez em quando. Agora, a cozinha aqui, eu vou fazer o almoço para mim. É claro que eu vou fazer o dela também, porque ela não vai buscar o alimento dos porquinhos. Ela não vai ficar fazendo serviço e indo para a cozinha. Então, a cozinha dela não precisa ser grande. Precisa, mãe? Não, precisa não. Foi eu que marquei daquele jeito. Falei, não, quero desse tamanho. Eles queriam fazer uma casa esborrachada assim para mim. Falei, não, quero desse jeito, desse jeitinho que eu quero. Eu escolhi do jeito que eu queria. Mas vai ficar bem limpinho, bem arrumadinho, bem organizado. O Jairo, ele falou assim, parou a casa da dona Cida, eu acho que tinha que ser a primeira. Pessoal, eu acho aqui, eles estão dando prioridade para o que mais importa, o que mais interessa agora. O que que acontece? A casa aqui, aonde a gente está ficando, que é a casa da minha mãe, onde a dona Cida, eu, todo mundo fica aqui, não tem o banheiro ainda. Por quê? A gente precisa ir lá do outro lado, sair de madrugada, às vezes está frio, às vezes está chovendo, atravessar lá do outro lado para ir numa fossa que eles fizeram de improviso. Então a gente deu prioridade hoje para a fossa aqui, para ser terminada, para o banheiro ficar pronto. Assim vai ter mais conforto para casa, entendeu? Para não precisar ficar andando muito. A senhora gosta de ir lá do outro lado para ir no banheiro? Ai, lá do outro lado é ruim. A gente sai daqui para ir lá do outro lado. Aí eu preferi o banheiro, eu já vou ali dentro do banheiro. No banheiro é melhor. E de madrugada? É, de madrugada então, é ruim. Você sai debaixo da coberta e tem que atravessar do lado de lá para ir no banheiro. Do lado de lá para ir no banheiro. É muito longe. Mas creio que acabe essa semana, gente. Na próxima semana já volta para a casinha da avó. É. Não vai demorar muito, né, vó? Não, não vai demorar, não. Não, aquilo ali é rapidinho. Carol, e seus irmãos? Eles ajudam também? Eles nunca aparecem, são tímidos. Eles ajudam? Ajuda.
Demais! Os meus filhos ajudam, os outros irmãos meus também ajudam. Todo mundo ajuda, gente. Só que nem todos querem. Eles não gostam de aparecer. Não gostam de aparecer. Eles não gostam, gente. Eles são tímidos. Eles não gostam que gravem eles. Inclusive, teve um vídeo que eu fiz aí esses dias que eu mostrei o meu irmão de longe. Não sei se ele viu. Mas a hora que ele vê também, vai ficar um pouquinho bravo comigo, porque ele não gosta de aparecer. Então, assim, tipo, eles preferem ficar longe. Às vezes eles gravam a gente. E é isso, eles gente. Todo mundo ajuda. Eles preferem ficar nos bastidores. É. Eles não gostam de aparecer. Nem foto eles gostam de tirar. A gente não tem... A gente não vê, ó, pode olhar na casa inteira que não tem foto deles. Eles não gostam de foto. Ô, vó, ó, o pessoal tá falando assim, porque eu expliquei que a casa da senhora vai ser uma casa que embaixo vai ser seu quarto, a cozinha e o banheiro. E que em cima vai ser um quarto e um banheiro pro titio avô. Então, aqui eles estão falando que a casa da senhora tinha que ser térrea. E não sobrado com escada. Os pisos têm que ser antiderrapante para a pessoa não escorregar e cair e se machucar. Essa é uma ideia que estou dando para vocês. Para dona Cida, para você, Carol, para o Adriano. Que Deus te abençoe muito. Essa é a Rosângela Maria Miranda dos Santos, de São Paulo, capital. Ô, Rosângela, então, vamos responder seu comentário aqui no canal da dona Cida, da vovó, né? E é assim... Ela não vai precisar subir. Quem vai subir é só o tio avô, porque ela vai ser o quarto dele, a privacidade dele. A avó vai ficar embaixo. A senhora vai querer subir lá em cima? Ah, não. Eu fico embaixo, mas eu não fico caindo. E eu não caio de jeito nenhum, sou esperta. Ixi, eu acho que assim, tipo, se for pra ela subir, vai querer pra limpar, dar uma organizada. Mas... É. E quanto ao piso, a gente não tem plano para piso tão já, né? Não, é. Não tem planos para piso tão já. Vai demorar um pouquinho para colocar piso. E com certeza o antiderrapante é importante não só para nós que já tá ficando bem adulto, como para as crianças também. Né? E um piso de qualidade é sempre a melhor escolha. Ô mãe, a Neide Félix, ela falou assim, vocês têm que passar um muro atrás da casa dos porcos, um muro bem alto para a proteção de vocês. Porque atrás passa aquela rodovia perigosa. Vocês não podem ficar sem muro. Tem como vocês explicarem? Porque eu não... E se a gente explicar com um vídeo amanhã? Pode ser, a gente desce lá embaixo. A gente desce lá e mostra qual que é a dificuldade daquele... Barranco. A gente vai fazer assim... O muro ali, eu acho que não pode ser construído, porque... Porque não é área nossa, é a área privativa da... É a área do DENIT. Do DENIT, né? É, ali é a área do DENIT. Aí não pode fazer o muro ali. No caso, o muro teria que ser feito no rumo das bananeiras. Para cima das bananeiras, o muro teria que ser feito. As bananeiras estão na área do DENIT ainda. As bananeiras ainda estão no DENIT, né? Para cima ainda das bananeiras. Então, assim, tipo, a gente vai fazer um vídeo amanhã pra vocês mostrando o barranco, qual a altura deles, pra vocês terem uma dimensão. Porque a gente falando assim, eu sei que vocês que estão aí do outro lado, não tem essa ideia igual a gente que tá aqui vendo presencialmente. Então, a gente vai fazer um vídeo explicando pra vocês melhor. Aí vamos deixar pro próximo vídeo agora? Isso. Então, pessoal, eu tinha visto um comentário aqui mais cedo, mas eu não lembro de quem é. A pessoa estava perguntando se eu estou morando aqui agora e se eu podia responder essa pergunta. Pessoal, eu moro na cidade, mas eu fico mais aqui agora do que lá, porque eu tô aqui para ajudar minha mãe e a minha avó. Então, assim, tipo, minha casa tá lá na cidade, mas eu tô ficando aqui com elas na roça, entendeu? Não é? A gente queria que você ficasse para sempre. É, ela ajuda muito nós. Eu faz as coisas comida. Vocês viram que eu fraguei ela roçando, né? Não, falaram ali que eu tava parecendo a camponesa. Então, pessoal, o vídeo de hoje foi isso. É, mais respondendo vocês aqui. E agora, pra gente terminar o vídeo, eu vou entregar aqui. Esse presente veio da Débora Carvalho Soares. Ela é de Itabira, Minas Gerais. E ela mandou pra minha avó. Então a gente vai abrir esse presente aqui junto com vocês e finalizar o vídeo. Aí.
E veio pela caixa postal. Isso, a caixa postal. Vamos olhar o que é. Bora abrir. O que será que é, hein? Todo mundo curioso, né? Essas meninas curiosas. Poxa! Tava embrulhado em um, e olha, bem embrulhado, bem embrulhado em outro. Muito bem embrulhado, viu? Ah, ela não quer mostrar, gente. Ela não quer mostrar. Meu Deus! Nossa Senhora! O que é isso? Tem uma carta dentro. Tem uma carta. Vamos ler a cartinha? Vamos. Olá, dona Cida e Cleusa. Que Deus continue abençoando todos vocês. Espero que essa semente de hortaliças ajudem vocês em sua nova horta. Um abraço e muitas felicidades em sua chácara nova. Estamos torcendo por vocês e todos que ajudaram, principalmente o Ângelo Português, Rodrigo Andarde, o Eduardo Pádua. Um abraço para eles, que Jesus abençoe. Moramos aqui em Itabira, Minas Gerais. Assinado Dedé e Fabiana. Pessoal, um beijão para vocês, que Deus abençoe vocês e muito obrigado. Vamos mostrar o que é. Um beijo, um abraço, muito obrigado. Que tantão, olha, ó. Olha isso. Não deixa nem olhar, ó. São muitos, gente, olha, incontáveis coisas aqui, de hortas. Quantos? Três peixes? Tem beterraba, tem alface crespa. Ó que tantão, ó. Tem alface aurélia, tem tomate, tem cenoura, o que tem aí? Abobrinha, alface. O que mais, vó, tem aí? Vagem, berinjela. É muito. Tem moranga, tem flores. Olha o que é flores. Balsamina, carmélia, cebola roxa, cebola do Texas, abóbora baiana, abóbora seca. Gente, são muitas sementes. Tudo chegou pela caixa postal. Veio tudo pela caixa postal, pessoal. Então, igual eu falei, a gente vai deixar aqui para vocês a caixa postal e o Pix. E quem quiser ajudar, é só fazer e entrar em contato com a gente, tá bom? A gente tem um grupo no WhatsApp aí, que a gente sempre tá postando lá, conversando com o pessoal. E é isso. Acompanhe a gente aí nas redes sociais e podem chamar a gente, que a gente responde sempre vocês com todo carinho, tá bom? Aqui, ó, vó, pode guardar a cartinha. Vou guardar a cartinha. Olha que eu dei saudade, eu leio de novo, mas de ouvir. Um beijo, pessoal. Bom final de semana para todos. Um abraço, um bom final para todo mundo. Amém. Semana. Beijo.